Peter! What do you think you're doing? Peter, quickly, the shelter! Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscreva, ativa o sino das notificações, Nárnia, aqui no canal. O primeiro episódio é este. Subscreve, ativa o sino das notificações para não perderes nada. Boys, hurry and find your sisters. Oh! Hurry! Temos de encontrar as nossas irmãs. Subscreve, ativa o sino das notificações. E é isso mesmo. Bora, temos de encontrar as nossas irmãs. Para aqui não dá para ir. Para aqui também não. Meu Deus. Caraca, deve esmurrar as portas todas para entrar aqui dentro. Hurry. You have to stick together. Anda, espaça-te. Mexe essa bunda. Agora temos de encontrar a Lucy. Não está ali. Não está ali. Como é que não está ali? Não está aqui nesta. Não está aqui nesta. Ah, nós podemos trocar de personagem. Ok, tem que estar lá em cima, meu. Tem que estar lá em cima. As crónicas de Nárnia aqui no canal Ovo. Isto começa muito bom. Olha, aqui há uma porta. Ok, acendi a luz. Temos de ir embora, está tudo a ser bombardeado. Caraças, ovo, o jogo está demais, PlayStation 2. Ai, eu não podia ir para ali. Temos de ir por aqui. Ah não, apenas o Edmund e a Lucy são suficientemente leves para passar ali. Ok, passamos. Agora mandamos o relógio para o chão. Come on, hurry! Ok, desbloqueámos uma nova habilidade. Podem ser compradas do inventário. Que é... podemos acessar o inventário através do menu de pausa. Peter precisa de comprar o Double Damage para desbloquear, para arrebentar com as portas. Caraças, estas moedas vão nos fazer falta, já estou a ver. Bora, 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 bora. Ai, está tão bom. Susan, temos de mudar para a Susan. Oh, hurry!
de cena do caraças! Mrs. McCready? I'm afraid so. Ai, eu não sabia que isto era assim, senão já tinha trazido isto aqui ao canal há mais tempo. Este é o primeiro nível. O que é que tu achaste? Isto foi uma loucura. Eu adorei. Espero que tenhas gostado. Foi muito, muito, muito bom. Eu fiz um... Fiz um good. Amiguinhos, muito obrigado por estares aí. Já sabes, se não estiveres desse lado, do meu lado, nada é possível. Isto promete Nárnia. Fui!